E aonde eu quero chegar com essa história toda, né? Hoje a gente conhece, tá, o processo de produção da amônia, que é o processo, né? É, a gente tem essa reação. Essa reação ela foi otimizada por meio, né, da utilização de um catalisador, da utilização de uma pressão adequada, ou seja, as condições do meio reacional foram alteradas do ponto de vista de temperatura, concentração e também pressão. Então, essas variáveis elas foram alteradas de modo que eu consiga aumentar o rendimento da amônia, né, de formação da amônia. Ou seja, as condições do meio reacional me permite deslocar o equilíbrio dessa reação de modo que eu consiga otimizar a produção da amônia, tá? Como eu disse para vocês, eu não quero dar uma aula profunda aqui de equilíbrio químico, mas o que eu quero é deixar uma mensagem aqui para vocês, né? Fritz Haber foi quem realmente estudou esse processo de síntese da amônia. O objetivo dele era contribuir para indústrias de fertilizantes, mas o que que acontece, né? Ele faz todo um estudo das condições ideais para que essa reação aconteça, e dentro disso a gente tem toda a fundamentação aí do equilíbrio químico, do princípio de Le Chatelier também, tá? A partir do momento que essa reação ela foi otimizada, tá? Existe um outro processo, que é o processo de Kalbosch, que o que que ele faz? A partir da amônia produzida nessa reação, né, que o objetivo era fixar o nitrogênio atmosférico, a partir da amônia produzida, quando eu reagi essa amônia com oxigênio, né, nós tínhamos a formação de NO mais água. Esse NO continua reagindo com oxigênio, formando NO2. O NO2 reage com água, formando uma mistura de ácido nitroso com ácido nítrico. E aí a gente tem, né, esse ácido nítrico reage com amônia, formando nitrato de amônia. Olha aqui os nitratos que os alemães precisavam para produzir os explosivos. Então, vejam, esse processo de produção da amônia, ele contribuiu tanto para a indústria de fertilizantes, como contribuiu também para a produção da indústria, né, dentro da indústria de explosivos, porque a partir da amônia eu conseguia obter nitratos. Tá? Então, esse é um ponto aqui também interessante. Mas onde eu quero chegar com essa história toda? É lógico que tudo isso que eu falei para vocês surgiu de uma necessidade, né? Existia-se um problema na época, ok? E para resolver esse problema, precisava-se de uma alternativa que conseguisse capturar o nitrogênio da atmosfera e converter esse nitrogênio em uma forma nitrogenada que fosse reativa, né? A primeira opção aqui foi a amônia. O que eu quero chegar, pessoal, né? Onde eu quero chegar com essa história é: quando a gente está numa condição de equilíbrio, que é o que a gente está mostrando aqui, né? Essa reação, ela tinha um rendimento baixo, porque é um processo, né, irreversível, um processo que atinge o equilíbrio químico. Se eu quero melhorar, se eu quero realmente otimizar isso, o que eu preciso fazer? Será que é só colocar um catalisador? Se eu colocar um catalisador nessa reação, o que aconteceria? Só o catalisador, sem mexer em outras condições. O catalisador, ele não afeta o estado de equilíbrio. Por quê? Porque o catalisador, ele acelera a reação nos dois sentidos, no sentido direto e no sentido inverso. Então, se eu utilizar um catalisador aqui, eu só vou conseguir fazer mais rápido, mas eu vou gerar a mesma quantidade se eu não mexer nas condições. Então, o grande segredo aqui, né, quando a gente quer trabalhar com uma reação em equilíbrio, é alterar as condições do meio reacional. Ou seja, né, se eu quero realmente otimizar, se eu quero realmente chegar numa condição de transformação, que é converter nitrogênio e hidrogênio numa espécie reativa, mas que eu tenha realmente uma quantidade significativa, um rendimento realmente significativo, se eu ficar parado, eu não vou conseguir fazer isso. Eu preciso ver qual é a condição certa de pressão, eu preciso ver, né, se eu preciso de um resfriamento, se eu preciso de aquecimento, tá? Eu preciso ver se eu preciso remover alguma espécie química da reação. Então, não é simplesmente só misturar as coisas
e achar que as coisas vão acontecer. Se eu simplesmente fizer isso, eu vou chegar num estado de equilíbrio químico, né, com rendimento baixo. E como que a gente aumenta esse rendimento? Quando a gente otimiza as condições, tá? Se eu otimizei as condições e eu consigo ter um bom rendimento, aí sim, vale a pena eu falar num catalisador, porque aí eu não só consigo aumentar o rendimento, né, como eu consigo chegar nisso de uma forma mais rápida.